E a Universidade Fevale oferece um novo curso de extensão direcionado a profissionais e acadêmicos das áreas da saúde. É a ausculta cardíaca e respiratória. O novo curso de extensão da área da saúde aqui da Universidade Fevale aborda um tema bem pouco conhecido, a ausculta cardíaca e respiratória, que é o reconhecimento dos sons emitidos pelo coração e pulmões. Esse som ele é da entrada ou saída de ar no sistema respiratório e no sistema cardíaco na verdade, é o fechamento das válvulas. O curso é destinado a estudantes e profissionais da área da saúde. Para a professora, é imprescindível que os acadêmicos dominem este procedimento. No momento que eu identifico que um paciente, por exemplo, está congesto, que eu escuto um som característico, eu consigo identificar que eu preciso da avaliação de um médico ou eu já posso fazer alguns cuidados antes com esse paciente. Para as aulas vão ser disponibilizados os mais modernos recursos tecnológicos da Fevale, entre eles o SIMMEN 3G, um boneco que respira, tosse e apresenta outros sintomas de doenças. E este outro boneco, o SAM. Ali o aluno vai conseguir identificar os locais corretos de ausculta. Então, ele tem realmente todos os locais que vão ser feitos a ausculta e o aluno, ao posicionar o estetoscópio, ele vai ouvir o som normal. Então, tu não precisa treinar diretamente no paciente. Ele vai treinar no manequim para depois, na sua vivência diária, ou o próprio aluno, nas práticas, fazer diretamente no paciente. O curso de ausculta cardíaca e respiratória está com inscrições abertas pelo site até o dia 12 de agosto. Mais informações pelo telefone 3586-8800.